Fala galera, aqui quem fala é Juan de Lima e tá começando mais um boletim de notícias aqui no canal do Pedrosa. Então, roda a vinheta. Muito boa noite, torcedor vascaíno. Muito boa noite, torcedora vascaína. Aqui quem fala é Juan de Lima em mais um boletim de notícias no canal do Pedrosa. Nesse dia 25 de fevereiro de 2023, nesse sábado, o Vasco está em preparação aí para o jogo de segunda-feira em São Januário. A gente vai falar sobre tudo isso, sobre essa preparação. Vamos falar sobre as negociações do Vasco. Isso porque o Vasco já anunciou hoje novo reforço em suas redes sociais. O Vasco está muito próximo de ter Andrei de volta ao clube. Isso mesmo, Andrei Santos pode sim voltar ao Vasco. Vasco está aí nessa negociação, ele que deve ser emprestado ao Vasco porque não conseguiu o visto. A gente vai falar sobre tudo isso. Também tem novidade em relação a essa questão do potencial construtivo da reforma de São Januário. Isso é super importante para o Vasco encara a reforma do seu estádio como uma prioridade, e o prefeito Eduardo Paes, que é vascaíno, está ajudando aí nesse processo. Vamos falar sobre tudo isso. Por isso, peço a você desde já para deixar aquele like aqui no vídeo, aperta aqui no botão do gostei. Se você é novo no canal, se inscreva aqui no canal e ativa o sininho das notificações. Seja muito bem-vindo, é super importante para a gente a sua inscrição, o seu like, o seu comentário. A sua opinião vale muito aqui para a gente, seu feedback, enfim. E peço também, como eu já disse, para se inscrever. A gente está chegando aí na marca de 60 mil inscritos, está praticamente com 59 mil inscritos. A gente está muito perto de atingir essa marca, que é muito importante para a gente, que é a de 60 mil inscritos. Por isso eu peço a você, caso não seja inscrito, se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações para você não perder nada que acontece com o nosso Vascão. Bem, para começar aqui o vídeo, torcedor vascaíno, vamos falar sobre anúncio oficial. Isso mesmo, o Vasco anunciou um novo reforço e é ele, Paulo Henrique, que pertence ao Atlético Mineiro. É o 12º reforço da temporada 2023. Ele que chega ao Vasco por empréstimo junto ao Atlético Mineiro até o fim do ano e não tem direitos de valores fixados. E esse é o jogador que chega para concorrer ou disputar a vaga, ficar ali na sombra do nosso uruguaio, né, Pumita Rodrigues. Inclusive, que vem caindo na graça dos torcedores, Pumita Rodrigues. Então, o Vasco não tinha muito bem um substituto. Ainda tem também o jovem jogador Paulinho, que é cria da nossa base, é uma revelação, também faz parte do elenco, e também Gabriel Dias, só que Gabriel Dias, no entanto, está lesionado. Então o Vasco agora tem mais opções para a lateral direita, consegue ter um elenco mais formado, é o 12º jogador. A gente espera que venha mais jogadores. Como eu já disse lá atrás, o Vasco deve, até o início do brasileiro, ter cerca de 15 a 16 contratações. Tem dito isso lá atrás, o Vasco vai se aproximando desse número de contratações. Ainda deve ter a chegada do volante Andrei Santos, quem sabe, está muito próximo. A gente vai falar um pouco sobre isso. E vem aí Paulo Henrique, que fez a última temporada pelo Juventude e foi contratado pelo Atlético Mineiro. No entanto, o Atlético Mineiro não pretende utilizar, não seria das melhores opções de utilizar agora. O Atlético Mineiro, que já tem um elenco muito grande, já tem um elenco robusto com várias opções e vários jogadores, decidiu emprestá-lo ao Vasco. Aí o Vasco também tem direito a uma taxa de vitrine caso ele seja vendido. Ele que fez uma boa temporada ano passado pelo Juventude, quem sabe aí Paulo Henrique não pode estar, quem sabe, disputando ou colocando uma pulga atrás da orelha em cima do nosso Pumita. Paulo Henrique tem 27 anos, já jogou por equipes como Londrina, Metropolitano de Santa Catarina, Tubarão, Paraná, Juventude e agora o último, Atlético Mineiro, e vem ao Vasco aí para ser mais uma opção dentro desse elenco do Vasco para a temporada 2023, que está sendo formado aí. O Vasco que vem bem, vem tendo boas atuações, e só que falta assim ter um elenco mais robusto. Algumas opções ainda faltam, como por exemplo o caso de volante, como por exemplo ainda acho que falta também pontas. E eu queria sua opinião, torcedor. Comenta aqui pra gente, fala aqui o que é que você acha, quais posições ainda faltam, quem que você queria ver usando a camisa do Vasco para a temporada 2023.
Outra informação para a gente falar aqui, torcedor, é sobre o estádio, a reforma de São Januário. Isso mesmo, o Vasco tem novidades e é porque o prefeito Eduardo Paes pressiona para que o Vasco receba o potencial construtivo para a reforma de São Januário. O que seria isso? Basicamente, a Prefeitura do Rio, existe uma fórmula que ela coloca para a votação entre a Câmara de Vereadores e, caso seja aprovado, um terreno é destinado para venda. Como assim? Ele seria doado para o Vasco, esse terreno, e o Vasco poderia vender para outra pessoa. E a partir disso, dessa questão do potencial construtivo, esse terreno que foi vendido para outra empresa pagaria a reforma de São Januário. Por que a Prefeitura faz isso? Porque São Januário reformado pode trazer mais retorno para a comunidade ao redor, São Januário reformado pode também trazer mais empregos, gerar mais riqueza para a cidade, então isso é uma questão muito importante. Então, o prefeito Eduardo Paes entrou no negócio e participa e pressiona para que o Vasco receba esse potencial construtivo para a reforma. O clube tem tudo alinhado quanto à ampliação do estádio para até 43 mil lugares e o custo total da negociação deve ser cerca de 350 milhões de reais. E aí, torcedor? Fala aqui pra gente, você quer São Januário reformado? Comenta aqui o que é que você acha disso. Sua participação é muito importante pra gente aqui do canal. Outra situação que muita gente tem me cobrado, me perguntado sobre Manuel Capasso, porque ele ainda não foi regularizado. E segundo informações do canal Atenção Vascaínos, Flávio Dias, lá excelente jornalista, referência no que faz, ele disse que o Vasco aguarda a AFA enviar documentos para a transferência de Manuel Capasso. O zagueiro ainda não está apto para enfrentar o Boa Vista por esse motivo e o jogador será inscrito na próxima semana e tudo indica que deve estrear contra o Flamengo no dia 5 de março de 2023 pelo Campeonato Carioca. Bem, agora vamos falar sobre a novela, né? A última novela do Vasco. O Vasco, nesse processo de negociações, existem muitas novelas, que é a novela Andrei Santos. Isso porque o Chelsea já deu ok para o Vasco, deu sinal verde para fechar a contratação, como o Lucas Pedrosa disse muito bem em seu Twitter. E aqui eu vou falar um pouco também sobre essa negociação, isso porque eu sou suspeito a falar sobre isso, porque Lucas Pedrosa trabalha muito bem. Eu falo isso porque eu ainda sou iniciante nessa área de jornalismo, faço ainda o curso de jornalismo, estou tentando aprender ao máximo e aprendo muito com Pedrosa. Pedrosa encara o jornalismo de uma forma muito séria e de uma forma com bastante credibilidade. Ele entende os processos e tem processos de apuração muito bem feitos. É uma questão quase, digamos assim, processo quase industrial. Ele tem processo, ele obedece aos processos para postar uma informação. Ele leva isso muito a sério. Então, quando ele disse lá atrás, né, ele falou, as informações batem, coincidem de fato com o que vem acontecendo sobre essa questão de Andrei. Isso porque Andrei, o staff do jogador Andrei Santos, que no caso é os seus empresários e etc., e o Chelsea, que são as principais, digamos assim, atores dessa questão, eles não queriam que Andrei fosse para o Vasco. Então a chance de Andrei jogar no Vasco era muito baixa, porque além de ter tudo isso, toda essa questão deles não quererem, o Vasco ainda devia o jogador. Por quê? Para quem não sabe, a gente deu essa informação: o Vasco deve 30% da negociação feita entre Vasco e Chelsea. É para o jogador, 70% pertence ao Vasco, 30% é do jogador. No entanto, o Vasco ainda recebeu essa parcela, uma parcela que foi paga pelo Chelsea, no entanto, não repassou 30% do valor para o jogador, ainda tinha essa, digamos assim, essa dívida. Então, isso era uma coisa muito improvável de acontecer que Andrei Santos fosse para o Vasco. A partir disso, aconteceu a negociação entre Palmeiras e Chelsea. Palmeiras se adiantou na negociação, era um desejo também do seu staff do Chelsea jogar pelo Palmeiras, uma equipe maior, uma equipe com mais investimento, uma equipe também com um treinador mais consolidado que vai disputar títulos, então era de interesse do Chelsea e do seu staff. Acabou que não aconteceu o negócio de última hora. A negociação estava muito bem encaminhada e acabou que houve esse imbróglio aí. Por quê? Porque o Palmeiras queria o jogador, quer o jogador até o fim do ano. Já o Chelsea entende que quer emprestar ele só até julho, agosto, para que ele chegue inteiro para a próxima temporada e jogando pela equipe londrina.
No entanto, também tem a questão do Mundial, que vai acontecer o Mundial no início do Campeonato Brasileiro, o Mundial Sub-20, e Andrei Santos é jogador da seleção brasileira, Sub-20. Acaba que o Palmeiras não queria liberá-lo, porque é um tempo muito grande, entendia assim. Já o Chelsea quer e fazia questão disso. Acabou que a negociação melou, outros clubes que também tentaram um certo contato não conseguiram e restou para o Vasco. Isso porque o Vasco não tinha também obrigação na negociação, o Chelsea não tinha obrigação de negociar com o Vasco, apenas de notificá-lo. E por isso o Chelsea deu ok nesse momento para o Vasco e Andrei aceita voltar para o clube cruz-maltino e tem um prazo para quitar a dívida pela joia brasileira até segunda-feira com essa dívida que eu já disse. Tenta parcelar o valor, mas o Vasco está tentando parcelar o seu valor, mas o jogador e o staff só aceitam à vista como defeito. E se o Vasco, caso não pague até segunda, o Chelsea já autorizou o Andrei para prosseguir para outro clube, aceitando as condições aí do que vem acontecendo. No entanto, como a gente obteve essas informações, pode acontecer em breve, deve acontecer em breve. O Vasco deve sim pagar o que está devendo a Andrei e ele pode sim reforçar o Vasco. E aí, torcedor, queria sua opinião. Fala aqui pra gente o que é que você acha dessa negociação. Você acha importante, Andrei, só até o meio do ano? Comenta aqui pra gente da sua opinião, que ela é muito importante pra gente. Bem, é isso, torcedor. Agradeço demais a sua audiência. Mais uma vez você aqui presente. Peço a você para deixar o like aqui no vídeo, aperta aqui no botão do gostei para ajudar a gente. Compartilha aí com os amigos, todas essas informações ajuda demais também a gente com compartilhamento. Como eu já disse, peço a você para se inscrever aqui no canal, caso não seja inscrito, a gente tá chegando à marca de 60 mil inscritos, beleza? Tamo junto aí, torcedor vascaíno. Um ótimo resto de sábado para você. E amanhã deve ter mais vídeo. Segunda-feira tem Vasco contra Boa Vista. Tamo junto, valeu e tchau!